Escuta o cheiro, viu, pessoal? Olha, olha que pãozinho, ó, gente, ó. E essa farofinha. Amiguinhos e amiguinhas, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Eu sou a Rose e esse é o nosso vídeo de hoje. Amiguinhos e amiguinhas, vamos para mais uma receita da Casa do Sabor. E hoje, a nossa receita de hoje vai ser um delicioso pão. Vocês já viram falar do pão farofa? Então, hoje nós vamos fazer este pão farofa. É típico da Bahia. Ele é irmão do pão delícia, que também acho que você já deve ter visto falar. Só que esse pão tem regiões que não se encontra ele, porque ele é encontrado mais nas padarias da Bahia. E nossos ingredientes vai ser 100 gramas de fermento biológico, não é fermento químico não, viu gente? É o fermento biológico seco, pode fazer com fresco. Se for com fresco, 250 gramas do fresco. Meia xícara de açúcar, uma colherinha de sopa de sal. Eu tenho aqui 1 quilo de farinha de trigo, né? E se eu precisar, eu vou ter aqui a reserva, né? Aqui eu tenho um ovo, 2 colheres de manteiga derretida, 375 de leite morno, gente, e 1 copo de água também morna se eu precisar. Então, assim, a gente vai intercalando, botando as coisas de acordo com a precisão. Então, esse é o nosso vídeo. Então, primeiro, eu vou colocar o fermento, que é o tempero seco, primeiro o açúcar. E para não matar o nosso fermento, eu vou colocar no momento um pouco da farinha de trigo. Por quê? Para não matar o fermento. Porque eu vou colocar o sal, gente. Eu vou colocar o sal. Então, eu não posso, pessoal, tá colocando o sal em cima do fermento, porque senão não vai agir o fermento, mata o fermento. Por isso que fala assim, não pode colocar o sal em cima do fermento porque mata. E vou fazendo essa mistura aqui. E aqui, pessoal, vou acrescentar o nosso leite, né? Posso acrescentar aos poucos, pessoal, para ir mexendo, para intercalar os ingredientes secos que estão aqui. Olha. Vocês estão dando para ver, né, gente? Vou misturando. Vou colocando todo o leite. Gente, vou colocar mais um aqui, ó. Não sei se tá dando para ver, mas aqui tem as medidas. Eu vou colocar 100 ml de água. E faço isso aqui. Desmanche muito bem. E vou, gente, colocar nossa manteiga. Mexo, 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 né? E o nosso ovo. Aí vocês me perguntam, mas com farofa? Eu não tô vendo com ninguém fazer farofa aí. Gente, é 2 etapas esse pão farofa. Primeiro eu preparo a massa e logo em seguida eu vou preparar a farofa para vocês estar vendo, viu? Como é que o preparo da nossa farofa para colocar no nosso pão. Pronto, mexi tudo aqui, aí eu já vou acrescentando a farinha de trigo. E aí, pessoal, como vocês viram, né? Eu coloquei farinha de trigo aqui mais e vou colocar mais. Aí eu vou colocando até chegar ao ponto que eu quero. Tem bolo saindo do forno, trazendo infância pra se ouvir. E a família... Pessoal, aqui agora eu vou precisar colocar a mão na massa, viu, gente?
As mãos higienizadas, sem anel, sem aliança, unha curtinha, viu? E vou aqui negociando a nossa massa. Ó, pessoal, a nossa massa tá assim. Eu agora vou botar na bancada aqui, né? Minha pia tá limpa e higienizada. Tem que lembrar bem disso. E vou jogar minha massa aqui. Mas antes, ó, eu vou fazer isso aqui, ó. Dar uma polvilhada. Casa do sabor, lugar de emoção. Aproveito tudo, viu, pessoal? Aqui eu vou deixar aqui que eu vou precisar dela. E vou agora sovando a minha massa, gente. Antes de descansar, a gente tem que sovar ela. Tem gosto de amor. E vai rasgando ela assim, ó, gente, ó. Rasgando, jogando farinha de trigo. Para ela ficar uma massa bem lisa. E não pode ficar aquela massa dura não, viu, pessoal? Pessoal, aqui tá a nossa massa já cilindrada, já sovada, né? Olha, tá uma massa maravilhosa, ó. Ó, você faz isso aqui, ó. Ó, que ainda nem vai ter para descansar, mas ela já tá, ó, voltando, né? E aqui, ó, eu tô com a vasilha aqui já polvilhada, a mesma vasilha onde eu fiz a massa. Eu vou colocar ela aqui dentro para descansar. Vou colocar uma sacola, um papel filme. Eu já tenho essa sacolinha que é para isso mesmo. E vou cobrir ela. Aí vocês vão falar assim, ai minha amiguinha, o tempo tá frio, tá ruim para fazer a massa de pão. Gente, tem um truque, viu? Tem um truque para esses tempos aí e fica, ó, excelente, não deixa a desejar. Amigas e amiguinhas, olha, tem um detalhe aqui, ó. A sacola não está em contato com a massa, por isso que eu escolhi uma tapoé grande. Então aqui já está aqui, né? Aqui eu vou jogar um pano de prato. Deixar aqui coberta com pano de prato. E o truque que eu ia mostrar para vocês é o seguinte. Tá vendo isso aqui? É uma água, gente. Essa água, ela está morna. Não é uma água fervendo, viu, gente? Não é aquela água borbulhando, não. É uma água morna. Nem tão, sabe, morna demais e nem tão quente demais, que é para poder não ressecar a nossa massa. Ó, tá vendo? Aqui eu coloco. Não tem essa parte aqui, gente, debaixo do forno. Aí eu coloco ela aqui. Tá vendo? Levanto um pouco a grade. Não posso deixar com a grade baixa. Ponho mais em cima. E aqui eu deixo descansar por 1 hora. Gente, eu tive que descer a grade porque a minha tapoé é grande para o forno. Mas não tem problema. Está aqui e vou deixar ela descansar aqui por 1 hora para depois eu fazer o processo. Mas continue aí me seguindo porque já tem a segunda etapa. E desde já quero agradecer os meus seguidores, meus inscritos, por comentar, por compartilhar, por elogiar. E quem não respondi, aguarde que eu vou responder, gente. E eu tô gostando de ver, viu? Então, amiguinhos e amiguinhas, agora vamos para a segunda etapa, que é a nossa farofa para colocar no pão. Aí vocês estão vendo ali ketchup, uma manteiga ali, alguma coisa ali, gente. Depois eu mostro para vocês para que é, viu? É ketchup. Mas vamos aí, gente. Coloco meia xícara de açúcar, 1 xícara de farinha de trigo, e meia xícara de manteiga derretida.
Despejo tudo, viu, gente? E aqui vamos fazer a nossa farofa. Gente, vou ter que usar minhas mãos novamente, né? As nossas mãos são mãos sagradas que Deus deu pra gente, justamente pra gente usar. Ó, gente, a nossa farofa é isso aqui. Tá vendo? Isso aqui pra assar com pão, gente, vocês não sabem que maravilha. Vocês vão fazendo isso aqui, ó. Um segredo para ela ficar bem... É tipo como se fosse fazer uma massa de empada, de empadão, sabe? Olho de sogra. É essa massa aí, ó. Se vocês quiserem, pode colocar a canela, viu? Na farofinha, entendeu? E para ela não ficar uma farofa seca, aqui já fiz todo esse processo, eu vou passar um papel alumínio nela e deixar dentro da geladeira para ela ficar friinha, viu, gente? Oi, gente, me fala aí nos comentários de onde vocês estão vendo esse vídeo. E se vocês estão gostando, curte, comenta e compartilhe. Então, gente, olha, tá bem embaladinha, para que ela não fique seca, ela vai para a geladeira. E aí vamos fazer nosso pãozinho, vocês vão ver como vai ficar uma coisa mais linda, uma obra de arte esse pão, viu? Eu acho, pelo menos eu acho, né? E olha, tem vídeo lá do bolo de arroz. Olha, dá uma olhadinha lá, vocês vão gostar, viu? E vem novidade aí também, viu? De mais uma receitinha de fubá, viu? Eu vou fazer para vocês. Amiguinhos e amiguinhas, agora vamos ver aqui o resultado da massa, como ficou. E olha que massa mais linda, hein, gente? Agora o que é que eu vou fazer, gente? Minha mão toda limpinha, né? Eu agora vou empurrar ela para tirar o ar, viu, gente? A gente faz isso aqui, ó, para tirar o ar dela, ó. Ó. Ela tá cheia de ar, gente. E vou jogar na minha bancada, ó. Que massa bonita, pessoal. Ó. Ó. Vocês estão vendo? E aqui eu vou dar só mais uma, né? Para terminar de tirar o ar dela. Para modelar os nossos pãezinhos. Aqui eu acho que vai dar cerca de fazer uns 4 pães, viu, gente? Quando o sol beija a cozinha, o café acorda a alma em flor. E cada panela conta memórias temperadas com amor. No fogão a vida sorri devagar em ritmo. Que eu vou dividir ela, gente, em quatro partes. Nasce a melhor refeição. O carinho é o ingrediente que faz qualquer sonho florescer. Na panela. Massa tá uma maravilha, viu? Casa do sabor, lugar de emoção. Aí, gente, vocês esticam, né? A massa de vocês assim. Essa massa tá maravilhosa, viu, pessoal? E você vem modelando assim, ó, seus pães. Aqui você vai dando uma ajeitadinha, ó. E um truque, viu, gente? Pra ela não ficar bem. Você faz isso aqui, ó. E aqui eu coloco na assadeira, ó. Coloco assim na assadeira. E aqui eu vou trabalhando as outras massas novamente, pessoal. Vocês podem fazer assim, ó, antes de passar o rolo também. Você pode estar fazendo isso, ó. Ajeitando ela. Isso aqui, ó, pessoal.
Tá uma massa muito gostosinha de manusear, viu? Dou mais uma esticadinha pra ficar a pontinha lá, ó, gente, ó. Sempre vão deixar essa pontinha pra dar um acabamento legal no seu pão, viu? E aqui, gente, faço isso, ó, novamente. Então, meus amiguinhos e amiguinhas, olha, aqui fiz 3 pães, aqui eu fiz um, e aqui eu fiz um pão diferenciado com recheio. Mas os de farofa vai ser esses aqui, viu, gente? E olha que belezura, olha, eu gastei 1,2 kg para polvilhar e tudo, gastei 1,2 kg de farinha de trigo, viu, gente? Olha, amiguinhos e amiguinhas, como estão os nossos pães depois de 1 hora descansando. Olha que lindeza. E agora o que eu vou fazer, gente? Vou pincelar eles. Eu deixei aqui, ó, uma clara aqui. Tudo em temperatura ambiente, gente. Aqui também da nossa farofa também. E aqui eu vou pincelar eles, pessoal, para poder jogar a nossa farofa, viu? Pronto, pessoal, já pincelei aqui. E aqui tá a nossa farofa, gente. Vocês não sabem como essa farofa é deliciosa. Serve para fazer aquele bolo cuca também, essa farofa, viu? Fiz isso aqui, gente, agora eu vou fazer isso aqui. Vai fazer a maior bagunça, não tem importância, viu, pessoal? Vai jogar mesmo. Pronto, gente, feito isso, agora eu vou colocar ketchup, gente. Só que não, viu, pessoal? Não, gente, foi um improviso que eu fiz, porque eu tô sem bico de confeiteiro, tô sem aquele vasilhame também de biquinho. Então, eu adaptei, né? Já sabe, santo de casa faz milagre. E faço isso aqui, ó. Eita! Tá vendo, gente? Faço isso aqui, ó. E aqui tá pronto o nosso bolo. Nosso bolo não, nosso pão farofa. E aqui ele vai pro forno, que já está aquecido, 180 graus. Deixei 15 minutos ele aquecer. Tá vendo? Olha que belezura. Diga se não dá água na boca. Eu coloquei, né, aqui dentro do forno. E como eu já falei, que pão tem que ter truque, né? Vocês podem pensar assim, ai, mas tem hora que eu faço meu pão caseiro, ele às vezes, ele assa em cima, assa embaixo e no meio fica cru. Tem um segredinho para isso, pessoal. Aqui dentro, ó, eu coloquei uma assadeira aqui, na hora que eu botei meu forno para aquecer. E aqui eu faço isso aqui, gente, ó. Vou dar só uma puxadinha e faço isso aqui, ó. Vocês sabem para que é isso, gente? Para dar vapor, para nosso pão assar uniforme, gente. E aí, ó, não tem erro, não tem erro, olha. E aí eu deixo aqui e deixo assar por 35 minutos. Até dourar. Se vocês quiserem bem mais douradinho, deixa passar de 35 minutos. E é esse, né, o resultado. Tem uns outros também que a gente vai polvilhar também a farofa. E aí eu mostro depois, de polvilhada eu mostro pra vocês também. Olha, amiguinhos e amiguinhas, já finalizei meus pães. Ficaram, olha, daquele jeito. Ficaram muito lindinhos, muito cheirosos. Creio também, ainda não experimentei, mas creio que está muito gostoso, viu?
Mas antes de experimentar e mostrar minhas obras de arte para vocês, eu quero agradecer a todos que me acompanham no canal, a todos os inscritos, e vi que já aumentou mais uns inscritos aí, viu? Olha, tô muito feliz, gente, muito mesmo. E vou mostrar a amostra dos nossos pães. E olha, que belezura! Gente, tá fofinhos. Esse daqui eu deixei mais moreninho, porque eu gosto de uma coisinha bem torradinha. Ó, ó, gente, ó pra isso. Olha, gente, vamos tirar a prova. Olha como ele está. Escuta o cheiro, viu, pessoal? Olha, olha. Que pãozinho, ó, gente, ó. E essa farofinha crocante em cima, vocês não sabem que delícia é. E esse é o nosso pão farofa. Ele é irmão do pão delícia, viu? Como eu disse no início do vídeo.